vocês a respeito das novidades aqui no Espaço Abalone? Então, além da linha dos nutracêuticos da Hagihara, né, que vieram como lançamento para o toque bioeletroquântico, nós estamos montando uma equipe multidisciplinar para potencializar o método. Então, como novidade, a doutora Ana Paula está vindo fazer procedimentos conosco e ela vai dar uma palhinha do que pode acontecer. Oi, Aninha. Olá, tudo bem? Depois de muito tempo, a gente conseguiu montar uma parceria. Então, duas vezes por semana, a Ana vai estar aqui atendendo no espaço, né? Sim. Com toda a parte médica. O que que tu vai trazer de novidade para nós? Então, as pessoas, elas conhecem, né, os procedimentos estéticos, mas muitas têm medo, ou por não conhecer, ou por não saber qual a especialização do profissional. Sim. Né? Então, nós temos a parte de toxina botulínica, nós temos a rinomodelação, ácido hialurônico, né? E de uma forma, assim, trazendo junto ao espaço, potencializando, assim, os resultados com Hagihara, com todo o método e tudo que nós temos aqui, que é maravilhoso, né? Sim, nós vamos tratar com enzimas, então nós vamos ter um prazo depois para potencializar com o método, trazer oxigenação para aquela área que deixou, né, de produzir colágeno e elastina. Sim. Então, nós vamos trazer a parte íntima, tanto masculina quanto feminina, né? Sim. Que também vai ser com método, mas com todo o respaldo médico da doutora Ana Paula junto a mim, né? Aqui dentro do espaço também. E os procedimentos estéticos, emagrecedores, então nem se fala, né? Redução de medidas. Nós vamos estar potencializando o que vocês já viram no ar com o Eletrofitness, né? Que são aquelas bacias junto com o método, com a fototerapia junto, integralizando com os procedimentos que nós vamos fazer, tanto faciais quanto corporais. Corporais junto à Dermacorpore, que vocês sabem que eu sempre fiz uso, e agora com a Botânica Mineral fazendo mais sucesso ainda. O que que tu acha que nós vamos obter de resultados agora? Olha, eu sou suspeita a falar, porque assim, eu sou, me sinto assim, muito à vontade com os tratamentos. Até porque as enzimas, né, como você tinha falado, são tratamentos assim, muito eficazes, até para as pessoas que não querem submeter a um procedimento cirúrgico. Exatamente. É como se fosse realmente uma lipo sem corte. Porque essas enzimas, elas são lipolíticas e elas fazem realmente a queima e eliminação dessa gordura. Desde a papada até aquele flanco, aquele culote, né, o abdômen. Então, que assim, a gente já tem muita dificuldade normalmente de reduzir, né? Mesmo aquelas bombadinhas de academia, né? Sim. Não consegue resultado naquela área. Agora a gente tem condições de potencializar mais ainda, né? Sim. Até porque, assim, eu fico muito à vontade quando eu falo de enzimas lipolíticas, porque é uma vasta experiência. Eu trabalho com um pós-operatório com enzimas lipolíticas há 9 anos. Então, assim, eu gosto muito desse procedimento para potencializar no pós, né? Aquela gordurinha ali que através do método de uma lipoaspiração não foi suficiente, a pessoa não precisa submeter a outro método, né? A outra cirurgia pode estar conseguindo resultado com as enzimas. Uhum. E também temos o tratamento para estrias. Sim. Nós vamos trazer junto à Botânica Mineral a tecnologia da Striort, onde em 2, 3 sessões, por incrível que pareça, a gente consegue eliminar até aquelas estrias brancas profundas que não tinham mais o que ser feitas. Pós-gestação, a pessoa que se bomba muito também tem aquela tendência de fazer o rompimento das fibras. A gente pós-prótese mamária. Eu queria falar agora, né? Porque as meninas querem colocar muito peito e a pele não sustenta, não adianta, né? E acaba tendo aquele rompimento. Então, as vermelhinhas, então, nem se fala. Se nas brancas nós conseguimos entre 80% e 90%... Desde a primeira sessão. É isso que é incrível a gente estar potencializando, falando isso, né? Realmente, não estamos falando de algo que não tenha eficácia, não seja eficaz. Sim, né? Tem pessoas que, pela espessura... pela quantidade de estrias, é branca, mas sim, tem pessoas que com uma sessão em 30 dias já vai fazer outra, segunda e terceira sessão, assim, porque ela realmente quer melhorar ainda mais o resultado. Exatamente. Então, assim, ó, tem muita novidade. E eu tô convidando vocês para virem ao espaço,
agendarem sua avaliação. Doutora Ana Paula vai estar pelo menos 2 vezes por semana conosco, então tem condições de fazer a agenda dela, tanto a avaliação quanto o procedimento final. E, nossa, inúmeras coisas. Eu acredito que hoje, por questão de autoestima, que a gente vê muito também, aquela questão do fortalecimento do assoalho pélvico. Sim. Né? Que isso, para a mulher, é uma coisa também muito incômoda. Ou em questão de virilidade, né? da impotência sexual, eu acho que tudo ajuda. Olha, a gente tem resultados, assim, de pessoas idosas que estão fazendo um tratamento só através das correntes dentro da água, com 87 anos, que começaram a ter ereção. Então, são coisas que a gente não tem como explicar. A parte terapêutica, então, não tem nem o que falar dos resultados, né? Eu costumo dizer, né, não te cortando, eu costumo dizer assim, que são correntes do bem. Nós trabalhamos com um toque bioortomolecular. E que as pessoas começam a ter qualidade de vida, porque elas começam a voltar a sonhar. Exatamente. Sabe? E ter esse, realmente assim, esse aparelho, ele não faz só a parte estética, ele trabalha com, tem atendido pacientes com dores crônicas, sabe? É o fim das ites, bursite, tendinite, todas exatamente. As ites, sabe? Então as pessoas precisam ter uma experiência. É que às vezes é difícil todos terem conhecimento realmente de que o que é natural gera resultados incríveis, positivos. Isso. As pessoas às vezes acham que tem que cortar, tem que queimar, tem que tomar alguma coisa que seja muito, muito abusiva para ter um resultado final, quando às vezes naturalmente tu consegue por eletroestimulação buscar tudo isso. Então é isso que a gente vem mostrar para você semanalmente. Eu tento conversar, eu tento mostrar alguma coisa, eu mostro fotos com resultados, para que vocês tenham consciência que através de uma forma orgânica, tudo se resolve também, não é, Aninha? Sim, eu tenho resultados, assim, tenho falado muito para as pessoas que elas têm que perder essa mania de tudo tomar um remédio para dor, sabe? A gente tem que estimular aquilo que o nosso organismo, ele deixou de produzir por um processo ou de estresse, ou por um processo inflamatório, vamos lá, né, estimular as nossas células a se renovarem. E é esse método, né, Hagihara, ele tem ajudado pessoas, eu conheço pessoas assim que voltaram a sonhar, com uma noite de sono bem dormida, sem dor. Eu sou suspeita. Eu também. Que a gente é apaixonada pelo método, né? E os nossos clientes e pacientes, então, não tem nem comentário. Então, eu, Ana Paula, né, mais conhecida como doutora Ana Paula, P. Deriva. Estou aqui no espaço, né, da Bianca, como uma parceria de trabalho bem legal, com um objetivo que vai além da estética. Esse objetivo, ele vem para trazer qualidade de vida para as pessoas. Aquelas pessoas que passaram por um procedimento cirúrgico, um pós-operatório, né? O Hagihara, ele tem feito a parte de drenagem superficial e profunda com as correntes. Os pacientes que passaram também tiveram algum problema neurológico, como um AVC, que é um acidente vascular cerebral, eles podem estar fazendo também a parte de recuperação motora, né? Porque o Hagihara, ele faz a parte de atrofia muscular, que é o fortalecimento daquela musculatura que tem lembrança, mesmo de pacientes acamados. Então, assim, é fantástico, porque ele faz a parte de recrutamento dos músculos das séries brancas e vermelhas, e em 20 segundos começa já a ter resultado. E essa pessoa pode, no caso, ter o resultado em um mês que ela teria um ano na academia. Isso comprovado. Eu tenho trabalhado, né, por isso, para que essas pessoas possam ter essa qualidade mesmo. E, inclusive, assim, nós podemos... Aquelas pessoas que estão com depressão, com dores crônicas, elas podem, desde a primeira sessão, já ter o alívio dessa dor e já dormir. Eu tive até o caso de um paciente que não dormia 12 dias e ele estava esperando por um procedimento de infiltração, né, na região reto-femoral, né, da musculatura da coxa, e ele na primeira noite dormiu. Para mim, assim, foi fantástico escutar o relato no outro dia dos familiares falando que ele dormiu. Então, assim, são tantos relatos que se a gente fosse falar aqui, a gente ficaria, assim, horas comentando com vocês, né, sobre o sucesso que tem sido esse aparelho, e pode ser associado aos outros métodos, como potencializando, assim, que a gente já tem as enzimas lipolíticas, porque ele faz a parte gastrocalórica e atrofia muscular, né? Aquelas pessoas que fizeram lipoaspiração não querem passar por outro procedimento, pode também estar potencializando
a queima da gordura e a atrofia muscular. Então são N's e N's tratamentos, né? Então, ouviram um pouquinho da doutora Ana Paula, ouviram um geral meu, já sabem, não só para clientes diretos, mas também para os profissionais da área. O Espaço Abalone está aberto para vocês, para treinamento, para esclarecer dúvidas, para vocês sentirem ao vivo e a cores. Inclusive, eu vou dar um treinamento agora, dia 17, né, expondo a tecnologia, os tipos de correntes. Então, estou convidando vocês a virem aqui no espaço, é só entrarem em contato com o telefone que consta aqui embaixo. E mais uma vez, bem-vinda. Obrigada pelo carinho. Oh, foi muito tempo a gente negociando até ela chegar aqui para que a gente monte uma parceria de muito sucesso. Ela vai trazer o plus a mais, o diferencial para vocês, com todo o respaldo médico, né? Então, a partir de agora, gente, sim, estou aguardando vocês, tá? Querida, obrigada. Um beijo, obrigada pelo carinho. Ó, energia. Física quântica.